Oi pessoal, estou aqui para mais um vídeo no meu canal e, como prometido, eu juntei várias moedas, mas eu ainda não tenho muitas e eu vou jogar Subway Surfers. Como prometido no último vídeo, eu vou tentar ganhar várias moedas aqui também e eu mudei até meu personagem. E eu não recebi minhas recompensas diárias porque falta. Eu perdi 2 recompensas. E eu quero receber. Nossa, eu recebi 200 desse daqui. Então agora eu vou sair também. E bora jogar. Eu tô com muita moeda e muita chave, mas ainda é pouco. Que eu tô com a mesma prancha, não mudei quase nada, só o personagem. Botei um personagem grátis. E vocês perguntam, como que fica tão rico e tão bom no Subway Surfers? Pessoal, vocês sabem que Subway Surfers é um jogo bem antigo. E com isso, eu jogava muito ele quando eu era bem pequeno. E por isso que eu tenho esse dom de jogar muito bem Subway Surfers. E com o tempo você vai pegando o jeito. Então, pra ficar rico, Opa, acabei de morrer. Eu não vou gastar. Pra você ficar rico, você tem que jogar Subway Surfers todo dia. Mesmo que seja só um... Mesmo que seja, como é o nome? Mesmo que seja só um pouquinho, bem pouquinho mesmo. Você tem que jogar. Bom, isso vai ajudar muito você nas moedas, vai dar mais... Como eu posso falar? Caramba, acabei de morrer, eu tô ficando meio ruimzinho, mas é porque eu não tô conseguindo muito jogar. Tô muito ocupado, né? Não é culpado de ocupado, é o culpado das aulas. Caramba, eu ainda sou uma criança. E eu ia caindo. Bom, tô jogando aqui de boas, ainda não morri. E eu vou dar uma dica pra vocês aqui. Quando vocês estiverem... Ai, ia morrendo. Quando vocês estiverem muito... Morri. Mas eu vou explicar mesmo assim. Quando vocês estiverem em cima da plataforma e vierem em ônibus com moedas, mas vocês vão perder algumas moedas para subir em cima dele porque ele veio muito rápido. Eu vou ensinar uma coisa aqui para vocês que dá para fazer aqui no Subway Surfers. Peguei e abaixei. Bom, eu vou esperar um tempo para eu fazer esse teste. Pronto, eu fiz. Quando vem um, eu já desço. Vem um, desço. Vem um. Se esse daqui desce para subir, eu tinha subido. Mesmo que, vocês estão vendo que eles estão bem rápido. E o que é aquilo? Eu nunca vi isso. O que é isso? Prancha aleatória? Bom, não sabia dessa atualização que veio essa prancha aleatória. Eu acho que dá pra morrer, dá. Morri. Nossa. Minha nossa, como fala o pica-pau. Minha nossa.
Mas é muito massa. E como ele fala. Minha nossa, nossa, nossa. Bom, eu acho que esse é o exemplo que eu vou dar. Ah não, pensava que ia ter. Ui, ia caindo. Ui. Por que as pessoas botam as coisas de ganhar nos lugares impossíveis? Ó, vocês viram agora. Ó, eu acho que vai ser agora que eu vou explicar pra vocês. Ó. Você vem e abaixa, vem, abaixa. É um truque meu. Vem e abaixa, vem e abaixa. Vou ganhar outra prancha aleatória. Ah, não. Caramba! É um salto duplo. Eu nem sabia que tinha isso daqui. Oh, 500 moedas. Ué. Você sabia que dá pra parar disso daqui, ó? Ó. Parei aqui. O que eu vou fazer? Meguiu. Se pra subir mais um pouquinho, eu tinha subido lá naquela placa. O personagem que eu tô querendo comprar, pra vocês saberem, na minha opinião, o personagem mais bonito é esse daqui, ó. Vocês estão vendo? Esse daqui tá passando aqui nessa tela. Ui, morri. Não, é esse. Eu quero comprar ele e outro personagem. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Essa propaganda. Ó, eu quero esse personagem. Eu tô juntando dinheiro pra comprar. E não é esse que eu quero também. Pera. Nossa, esse é bem bonito. Eu também quero esse daqui. E eu quero Tagbot. Eu até posso comprar ele. Mas eu quero juntar. Ó, olha como eu sou esperto. Quero juntar muito dinheiro. Quando eu comprar, eu ainda tenho muito dinheiro. E eu já desbloqueei essa meninazinha. Deixa eu ver como é que desbloqueia isso. Caixa de fichas. Não. Bom, eu tô com esse traje. Nossa, eu queria até poder ganhar, mas eu preciso de 150 dessas coisas. Eu vou botar esse traje aqui que eu tô mesmo. E eu vou mostrar essa prancha que eu quero também. Muito. Cadê? Cadê? Não é essa. É essa. E essa daqui. Eu também quero. E também eu quero. Ó, eu posso conseguir essa. Agora, eu vou usar essa prancha. Ó, essa prancha. Ela é bem bonita. E ela nem parece ser grátis, mas ela é. Ó, aquele personagem ali que eu quero. Vou morrer. Eu ainda tenho 12. Eu ainda tenho muitas pranchas. Porque eu jogo muito sobre o Ice Surfers. Ó. Salto duplo, caramba. É muito massa isso daqui. Eu nem sabia que tinha isso no Subway Surfers. Vou subir aqui, ó. 1, 2. 1, 2. Ui, coisa. Eu queria que desse um bug e conseguisse. Olha! Que é 2 vezes mais pontos. E deixa eu ver aqui. Ó, pronto. Esse é o momento que eu tava esperando. Ó, vocês vêm e abaixa. Vem, abaixa. Deixa eu pegar outro desses coisas aqui. Surpresa! Eu vou assistir um anúncio? Não. Eu nem vou gastar.
Eu sou assim mesmo. Bom, pega esse trampolim, pega esse imã e fazer isso daqui. É o truque. Lembre-se do truque. Ai, morri. Será que eu tenho recompensas? Deixa eu ver aqui. Eu tenho. Não, por quê? Pera. É aqui. Mas o que é isso? Ah, é só pra ver. Entendi. Deixa eu ver essas mensagens. Junte a comemoração. Receber 5 pranchas. Uma vantagem. Um reforço, 200 moedas. Os eventos. Vamos nessa, deixa eu ver. Bora. Uar. É assim que ele faz. Pô. Gente, vocês estão estranhando minha voz, mas é por conta que eu tô meio gripado, sabe? Mas se eu morrer, o vídeo acaba. Pronto, se eu morrer, o vídeo acaba. E tem um desafio pra você. Eu quero ver você se inscrevendo aqui no meu canal em 5 segundos. Vou contar. 3, 2, 1, 5, 4, 3, 2, 1. Conseguiu inscrever e deixar o like? Só nesse tempo? Bom, eu acho que vocês não conseguiram. Eu não tenho certeza. Nossa, eu ganhei 3 vezes mais pontos. Caraca. Ah não, já coisa. Ui, queria ir de novo. Nossa, quase que eu morria. Ia morrer não. Aí ia morrendo. Ai. Bom, é isso, né? Se eu morrer, o vídeo acaba. Ai, não. Ah. Mas, né? Foi isso, né, galera? Bom, se vocês gostaram do vídeo, vocês deixam o like, se inscrevem no canal. E daqui a alguns dias eu vou fazer mais vídeos sobre outros jogos, porque eu tô fazendo vídeos de jogos repetidos. Vai ter vídeos de jogos como Minecraft, de Roblox também vai ser, porque Roblox é vários jogos em um. E vai ter, não sei, né? Bora ver o que nos aguarda vocês. Me aguarda.